You didn't tell me this. Se le compro isso aí. Aqui ele acabou de ter uma ideia aqui, entendeu? Meu Deus do céu. Cheers. And so that was really my obsession, is for you to fill me with authentic glory, not mere words, fairy tales, or others' testimonies, but the tangible reality, the truth of Christ, who you live inside of me. Yeah. Intimacy. That I may know you fully and be a part of your story. As I behold you, I'm changed. I look in the mirror of your word and rivers of waters that are alive will show for me, and I am rearranged. I'm lost in the crystal sea because I see clearly now. You're drawing near me, and I near you, and you near me. No longer estranged, but my old man exchanged for the new me. You are the resurrection and the life. You speak, and your words create, bring light, and cause regeneration. In this perfection, all nations will come and find satisfaction, and yet want more. Yes, I'm madly in love. This is what I live for, not to build a ministry, not to just build a better me, but I find this longing to only increase my intimacy. You see, the closer I get to you, the closer I want to be. The more I learn, the more I burn and yearn to be one with thee and you with me. To be a reflection of your glory. É realmente uma loucura. Minha obsessão é que você me enche com uma glória autêntica, não meras palavras, contos de fadas ou testemunhos alheios. Há a realidade tangível que você é o Cristo e vive dentro de mim. Intimidade. Que eu te conheça completamente e que eu seja parte da sua história. Enquanto eu me agarro a ti, eu sou transformado. Enquanto eu olho no espelho da tua palavra, rios de águas vivas me lavam. Eu sou rearranjado, sou lavado nas tuas águas cristalinas, porque agora eu vejo claramente você. Você está se aproximando de mim e eu de você. Não mais um estranho, mas meu velho homem foi tocado por um novo eu. Sim, você é a ressurreição e a vida. Você fala e suas palavras criam, trazem a luz e regeneram. Na sua perfeição, todas as nações virão e se satisfarão, mas ainda assim pedirão por mais. Sim, estou loucamente apaixonado. Estou loucamente apaixonado. E é por isso que eu vivo. Não para construir um ministério, não para construir uma melhor versão de mim, mas me pego desejando por mais intimidade. Você percebe? Você percebe? Quanto mais perto eu vou, mais perto eu quero estar. Quanto mais eu aprendo, mais eu quero. E eu anseio ser um contigo e você um comigo, para ser o reflexo da sua glória. Viu? É o ator? É o ator.
Quando ele ajoelhou, eu falei, já era nas pernas. Né? If somebody videoed that, please send it to me.